Isso é pra você que até no mundo do passarinho tem covardia. O que que acontece? O Zé e o Speed, esses dois filhotes que eu puxo, são irmãos. Aí eu puxo eles com duas filhas do Davi. É, mas a vida dá volta. Davi foi lá porque a Tório comia a mãe dos dois.